Como você está hoje? Wie bist du heute? Como está a sua fé hoje? Wie ist dein Glaube heute? Como está o seu ânimo hoje? Wie ist Ah, como está o seu coração diante de Deus? wie ist dein Herz vor Gott heute? Nós vamos hoje olhar a palavra de Deus Heute schauen wir wieder aufs Wort Gottes com base nesse versículo em Romanos 8, und benutzen 18. als Basisvers einen Vers aus Römer 8. Romanos 8, 18. Römer 8, Vers 18. Está dizendo: considero que os nossos sofrimentos atuais não podem ser comparados com a glória que em nós será revelada. Im Übrigen meine ich, dass die Leiden der jetzigen Zeit nicht ins Gewicht fallen, wenn wir an die Herrlichkeit denken, die Gott bald sichtbar machen und an der er uns teilhaben lassen wird. Vamos orar mais uma vez. Lasst uns gemeinsam nochmal beten. Senhor, a tua palavra é viva e nós te agradecemos por ela, Senhor. Herr, dein Wort ist lebendig und wir danken dir dafür. E te pedimos que ela faça morada nos nossos corações, Senhor. Und wir beten, Herr, dass dieses Wort in unser Herz wohnt E que ela aumente a nossa fé, Senhor. und dass dieses Wort unser Glaube wachsen lässt E nós possamos sair daqui fortes no Senhor. und Pai. wir in dir gestärkt diesen Ort hier verlassen können. Nós te pedimos assim em nome de Jesus. Und genau darum bitten bitten wir dich, Herr, im Namen Jesu. Amém. Amen. Este versículo que acabamos de ler fala sobre o sofrimento. Dieser Bibelvers, den wir gerade gelesen haben, spricht über das Leid. E nós vivemos num mundo em que todos sofrem, sejam por causa de uma doença. Wir leben in einer Welt, in der jeder leidet, sei es wegen Krankheit. Temos aí as guerras acontecendo. Wir haben Kriege, die ja gerade auch am Laufen sind. Nós passamos por diferentes crises na vida. Wir Menschen gehen durch unser Leben durch verschiedene Krisen durch. Uma crise financeira, Manchmal ist es eine finanzielle ou uma Krise crise de relacionamento com oder eine Krise mit Beziehungen, alguém mit jemandem, na família. vielleicht mit der Familie. Ou quando a gente tem que se confrontar com a morte, perda de alguém querido. Oder wenn wir mit dem Tod von einem geliebten Menschen São konfrontiert werden. momentos de sofrimento que todos nós passamos nesse mundo. Es sind Momente von Leid, der jeder durchmacht hier in dieser Welt. Sendo cristão ou não, Egal ob, todos nós sofremos aqui neste mundo. egal ob Christ oder nicht, wir alle machen Leid durch. E a pergunta que muitas vezes surge dentro desse sofrimento Und die Frage, die oftmals aufkommt, mitten in diesem Leid, é: se Deus existe, por que que Ele permite tanta dor e tanta injustiça na minha vida e no mundo? wenn Gott wirklich existiert, warum lässt er so viel Leid zu und so viel Ungerechtigkeit in mein Leben und in das Leben anderer? Você já se fez essa pergunta alguma vez? Hast du dir jemals diese Frage gestellt? A Bíblia diz que Deus usa o sofrimento com propósitos diferentes. Die Bibel sagt uns, dass Gott das Leid benutzt für verschiedene Zwecke. Para a pessoa incrédula, Deus usa o sofrimento como uma espécie de, a palavra diz, né, que como uma espécie de preparação para o juízo final. Also für Ungläubige beispielsweise, kann das Leid benutzt werden als quasi Vorbereitung für den Tag des letzten Gerichts. E para aqueles que creem, a palavra diz que o sofrimento ele serve para disciplina. Und für die Gläubigen sagt uns das Wort, dass Leid da ist, um uns Disziplin beizubringen. Mas antes de nós entrarmos mais nesse tema, é importante nós nos lembrarmos que a Bíblia nos diz que o sofrimento nunca foi um plano original de Deus. Aber bevor wir uns darauf vertiefen, wollen wir uns auch noch daran erinnern, dass die Bibel uns sagt, dass das Leid ursprünglich nicht Gottes Plan war. A palavra diz que Deus, quando Ele criou este mundo e nos criou, Als Gott die Welt erschaffen hat, geschöpft hat, de forma perfeita. Hat er es auf eine perfekte Art und Weise getan. Criou um lugar perfeito
es gab einen perfekten Ort. criou o homem e a mulher perfeitamente Hat den Mann und die Frau e perfekt colocou eles num lugar geschaffen perfeito. und hat sie in einen perfekten Ort gelassen. E quando a palavra também nos diz lá em Gênesis que quando ele cria o homem, ele dá a liberdade para ele ter uma escolha. Und in 1. Mose lesen wir aber, dass als Gott den Menschen geschaffen hat, hat er ihnen auch den freien Willen gegeben. Que é o livre-arbítrio, que já foi traduzido. Genau, also die Möglichkeit gegeben, selbst zu wählen. Que eu e você temos essa dádiva dada por Deus. Du und ich haben diesen Geschenk von Gott empfangen. E a palavra diz que após essa dádiva, o homem usa o seu livre-arbítrio para se tornar independente de Deus, para se afastar de Deus. Und nachdem der Mensch diesen freien Willen bekommen hat, hat er es benutzt, um sich von Gott abzutrennen, um sich von Gott wegzukehren. O homem escolhe viver então pelo seu próprio conhecimento. Foi aquele fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal que não podiam comer, mas comeram. Der Mensch fängt an, unabhängig von Gott zu werden und ihren eigenen Wissen zu erlangen. Das wird repräsentiert durch die Frucht der Weisheit? Der Erkenntnis, genau, die Frucht der Erkenntnis, die dann Adam und Eva gegessen haben. E querendo assim viver distante de Deus. A Bíblia vai chamar isso de pecado. Und die Bibel nennt dieses Leben entfernt von Gott als Sünde. E esse pecado que entrou no mundo através de Adão atingiu a mim e a você. Und diese Sünde, die durch Eva und Adam in die Welt gekommen ist, hat dich und mich erreicht, Porque getroffen. aquilo que era perfeito, agora com essa divisão, com esse distanciamento de Deus, perdeu vida, perdeu a sua perfeição. Denn das, was vorher perfekt und vollkommen war, ist durch die Sünde unvollkommen geworden und von Gott entfernt worden. E a palavra vai dizer então que o alimento, o trabalho iria ser mais árduo, o alimento ia ser mais árduo para se retirar da terra. Genau, die Bibel sagt uns dann, dass es dann schwieriger geworden ist zu arbeiten und dass Lebensmittel also schwerer wäre zu erlangen. Os dias seriam encurtados, haveria dor. Dass die Tage auf der Erde gekürzt werden würden Por exemplo, und dass es Leid geben würde. A Und dor Schmerz. do parto é muito ressaltada também. Beispielsweise der Schmerz, wenn die Frau jemanden ans Licht bringt. E uma série de coisas que então iria trazer sofrimento. Und eine Reihe von Dingen, die Leid mit sich bringen würde. Que por causa do pecado iriam acontecer, iriam chegar até nós. Und diese ganzen Sünden, die auch uns erreichen würden und diese ganzen Leid, was auch wir erleben. Por isso é importante nós nos lembrarmos disso à luz da palavra de Deus. Und deswegen wollen wir uns zurückerinnern an dieses Licht, das Wort Gottes. Deus não planejou assim no início. Gott hat es von Anfang an eben nicht so geplant gehabt. Mas nós recebemos uma consequência daquilo que nós escolhemos. Aber wir haben die Folgerung bekommen von dem, was wir ausgewählt haben. Porque distantes de Deus, longe de Deus, Denn von Gott entfernt, weit weg von Gott, não há vida. gibt es kein Leben. E onde não há vida, há essa dor, este sofrimento. Und wo es kein Leben gibt, da ist Schmerz und Leid. E, por fim, morte eterna. Und dadurch auch Tod, ewigen Tod. Para esse caminho que toda a humanidade está indo, para a morte. Und die gesamte Menschheit geht in diesen Weg, in Richtung Tod. E aí a Bíblia também nos relata de como então Deus reagiu a esse grande problema. Und die Bibel berichtet uns dann, wie Gott reagiert hat auf dieses De riesige ver Problem. a sua criação indo, escolhendo se afastar dele, indo para a morte. Como Deus reage a isso? A palavra também nos diz. Gott sieht, wie seine Schöpfung sich von ihm entfernt und in Richtung Tod läuft. Und wir sehen eben, wie Gott darauf reagiert. A Bíblia nos conta que Deus não reagiu de forma egal. Gott war es nicht egal. Er hat darauf reagiert.
ele não apenas assim deu de ombros, né? Não tô nem aí, né? hat nicht einfach mit der Schulter gezuckt und gesagt, ja, mir ist es egal. Não estou me importando com o sofrimento deles. Gott hat nicht Deus gesagt, não disse, não fez assim. Gott ist ihm das Leid nicht egal. Also er hat es nicht so getan. A Bíblia diz que Deus então enviou seu próprio filho, Jesus, Gott schickt also seinen einzigen Sohn, Jesus Christus, que veio para, no final, sofrer. der letztendlich gekommen ist, um zu leiden. Jesus foi enviado para morrer. Jesus wurde gesandt, um zu sterben. E Deus, assim, em Jesus, fez parte ou conheceu muito bem a nossa dor. Und Gott hat halt also durch Jesus unser Leid und unser Schmerz gut kennengelernt. Porque Jesus foi abandonado pelos discípulos, por todos. Jesus wurde von seinen Jüngern und von allen verlassen. Ele recebeu ali as chicotadas, ele recebeu as pancadas físicas que doeram muito. Er wurde ausgepeitscht und geschlagen. Also er hat diesen physischen Schmerz auch gespürt. Foi crucificado naquela cruz de forma terrível Er wurde auf e eine dolorosa, uma grausame, das mortes mais dolorosas já conhecidas na humanidade. er wurde auf eine grausame und einer der schmerzhaftesten Art und Weise getötet, wie es überhaupt existiert. E no final, não só isso, a palavra diz que toda a ira de Deus, toda a ira, imagine alguém irado, agora imagine a ira de Deus. Und es steht auch, dass Jesus der ganze Zorn Gottes auf sich genommen hat. Foi sobre Jesus. Genau. Jesus, ele carregou todo esse sofrimento, toda essa dor ali na cruz. Gott hat diesen ganzen Schmerz und Leid auf sich genommen am Kreuz. E talvez você esteja aqui hoje pensando, pastor, você não sabe a dor que eu estou sentindo. Und vielleicht denkst du dir, hey, du weißt doch gar nicht, durch was ich durchgehe, was ich durchmache, wie ich leide, was für Schmerzen ich spüre. Pastor, você não sabe o sofrimento que eu estou passando. Du weißt nicht genau, was für Schmerzen ich spüre. Mas saiba de uma coisa, Aber seid ihr eines gewiss, eu talvez não saiba, das weiß ich vielleicht nicht, mas Deus sabe. aber Gott weiß es. Ele passou pelo maior das dores. Er hat also den schlimmsten Schmerz durchgemacht. Imagina ter que carregar a culpa do mundo sobre si. Stell dir vor, du müsstest die gesamte Schuld der Welt auf dich nehmen. Muitas vezes é assim, né, que a gente se sente injustiçado por sofrer a consequência do erro de outra pessoa, né? Manchmal fühlen wir uns ungerecht behandelt, wenn wir die Fehler ausbügeln müssen, die jemand anderes verursacht hat. Por exemplo, alguém vai, bate no seu carro e fica por isso mesmo, você tem que pagar a sua própria conta. Zum Beispiel, wenn jemand in ein Auto reinfährt und Fahrerflucht begeht, dann musst du selbst für die Kosten aufkommen. Todo aquele estresse, né, para resolver tudo, Dann den ganzen Stress, um das reparieren zu lassen. que parece ser detalhe, né, das dificuldades que a gente pode passar na vida. Und es ist nur ein kleiner Teil von dem Leid, was wir hier E durchmachen. tantas outras coisas que a gente pode passar nessa vida que a gente se acha injustiçado Oder por viele causa andere de uma Dinge, outra pessoa. Dinge, die wir durchmachen, wo wir uns ungerecht behandelt fühlen, weil jemand anderes eigentlich das verursacht hat. Agora vamos imaginar, ou vamos nos lembrar de Jesus, Aber lasst uns an Jesus erinnern, que carregou a consequência do meu erro, do seu erro, do erro de toda a humanidade. er hat die Konsequenzen für deine und meine Schuld, für jede Schuld hat er die Konsequenz getragen. Jesus, ele sofreu em nosso lugar. Jesus hat gelitten an unserer Stelle A Bíblia diz que ele fez isso por amor. und er tat es aus Liebe. Deus, ele não estava assim, egal Jesus, dem war es com a nicht nossa egal. situação, ele não estava nem aí para nós. Es war nicht so, als ob ihn es nicht stören würde. Mas Deus, ele nos amou. Aber Gott hat uns geliebt. Deus, quando viu nós em nosso sofrimento, ele se aproximou.
Als Gott uns gesehen hat in unser Leid, hat sich uns Irmãos, angenähert. isso é muito importante de nós estarmos nos lembrando, porque quando o sofrimento vem e bate a nossa porta, nós às vezes pensamos que nós fomos deixados para trás. Und das ist etwas, an dem wir uns zurückerinnern müssen, immer wenn wir durch Leid durchgehen, weil manchmal fühlen wir uns einfach verlassen. Ou estou com essa dor, eu estou sofrendo, Deus me abandonou. Wenn ich irgendwie ein Problem durchmache, dann denke ich mir, Gott hat mich verlassen. Mas a palavra de Deus diz lá ainda em Salmos, no capítulo 34, verso 19. Aber steht schon im Psalm, im Kapitel 49, 34, Em em alemão é o 19. Vers 29. É 19, né? É. E ali está dizendo, o salmista já havia reconhecido isso, o Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado, não são dos mais fortes, não são daqueles que estão, né, tudo bem. Nahe ist der Herr, denen, die ein gebrochenes Herz haben. Er rettet alle, die ohne Hoffnung sind. E salva os de espírito abatido. Oder hier betrübte Seelen hilft er. O justo passa por muitas adversidades, mas o Senhor o livra de todas. Wer nach Gottes Willen lebt, der erfährt viel Leid, aber der Herr wird ihn aus allem Unglück befreien. Deus, ele se aproxima, Gott, er nährt uns, ele nährt sich an uns. se aproximou em Jesus, Durch Jesus cada de Christus nós, hat er sich nas, jeden von uns no angenähert, nosso problema, na nossa dor. wenn wir in unser Leid oder Probleme sind. E ainda assim, Jesus tendo que passar pela dor, Und trotz dessen, obwohl Jesus durch den ganzen Leid durchgehen musste, Jesus morrendo na cruz pelo seu pecado. obwohl er am Kreuz gestorben ist für deine Sünde Ele- und auch für meine Sünde, A palavra diz que ele ressuscitou, ele venceu a morte. sagt uns die Schrift, dass er auferstanden ist. Er hat den Tod besiegt. E Jesus está vivo hoje. Und heute lebt er. Jesus vive. Jesus Ele lebt. venceu o pecado, ele venceu a morte. Er hat die Sünde besiegt. Er hat den Tod besiegt. E ainda assim, nós aqui sabendo disso, Und obwohl wir das wissen, Deus ainda continua permitindo o sofrimento. erlaubt Gott trotzdem weiterhin, dass Leid existiert. E aí nós podemos nos perguntar qual é o sentido disso então? Und wir können uns dann fragen, was ist der Sinn daran? Porque se Deus enviou Jesus para nos libertar da morte, Wenn Jesus seinen Sohn geschickt hat, um uns vom Tod zu befreien, e nós sabemos que Jesus já fez, a obra está completa, und wir wissen schon, dass das Werk vollbracht ist, wir wissen, dass Jesus schon alles getan hat, qual é o sentido de hoje, nós crendo nisso, sabendo que isso já está garantido, nós ainda passarmos ou temos que passar pelo sofrimento? wie macht es Sinn, dass, obwohl wir das Ganze schon wissen, wir trotzdem noch Leid und Probleme erfahren? E nós vamos olhar aqui alguns versículos, 3 versículos, para rapidamente nós refletirmos na palavra de Deus, por que o sofrimento na vida do cristão principalmente. Und wir wollen dann hier im Schnelldurchgang 3 Verse durchgehen, um zu reflektieren am Wort, um zu erfahren, warum dieser Leid in den Leben von Christen existiert. Primeiro, Deus permite o sofrimento porque Ele quer nos disciplinar. Amém? Also, Vamos der erste anotar Punkt isso, ist- vamos gravar isso. Lass uns daran erinnern, also der erste Punkt ist, Gott erlaubt oder lässt Leiden zu, damit wir disziplinierter werden, um uns zu disziplinieren. Deus permite que nós soframos ainda como seus seguidores, para que a gente aprenda algo. Auch wenn wir ihm nachfolgen, wenn wir Jünger sind, lässt er trotzdem Leiden zu, damit wir etwas lernen. Em Hebreus, no capítulo 12, Im Hebräerbrief, Kapitel 12, versículos 5 e 6. Vers 5 und 6. Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com a sua repreensão. Pois o Senhor disciplina a quem ama e castiga todo aquele a quem aceita como filho. Mein Sohn, heißt es dort, lehne dich nicht dagegen auf, wenn der Herr dich mit strenger Hand erzieht. Lass dich nicht entmutigen, wenn er dich zurechtweist. Denn wenn der Herr liebt, den erzieht er mit der nötigen Strenge. Aqui, primeira parte, está dizendo assim para nós,
não desprezarmos a disciplina de Deus. Wir sollen die Disziplin Gottes nicht missachten oder uns nicht dagegen auflehnen. Quando nós estivermos passando por uma dor ou por um sofrimento, Wenn wir durch Probleme gehen oder como Leid, crentes, como, né, seguidores de Jesus, dann sollten wir als Christen, als Nachfolger Christi, não pense de que você está passando por aquilo porque você está recebendo castigo. sollten wir nicht daran denken, dass wir es bekommen, sentido de- weil wir eine Strafe verdient haben. No sentido de que Deus não te ama mais. Im Sinne von, ja, Gott liebt mich nicht mehr. Né? Não quero mais brincar, né? Aquele... Ja, ich möchte nicht mehr spielen. Also, Então, vou dar aqui, né? Vou deixar o meu filho de lado, não quero mais saber dele. genau, Gott sagt nicht, hey, jetzt werde ich dich verstoßen, jetzt bist du nicht mehr mein Sohn. Não pense que talvez venha alguma dor ou sofrimento porque você está com azar. Und denk auch nicht, dass du vielleicht Schmerzen oder Leid durchmachst, weil du einfach Pech hast. Como filhos de Deus, quando você estiver passando pelo sofrimento, pela dor, não pense que é o acaso, é a vida. Wenn du als Kind Gottes durch Leid durchmachst, dann denk dir nicht, ja, so ist das Leben, das ist einfach nur Zufall. Mas lembre-se da palavra do Senhor que nós acabamos de ler. Aber erinnere dich an das Wort Gottes, was wir gerade eben gelesen haben. Veja o momento de dor e de sofrimento como disciplina. Schau das Leid, den Schmerz aus einem anderen Blickwinkel. Das ist eher eine Disziplin. Esta palavra foi escrita para uma igreja que ainda poderia passar por coisas piores aqui. Also hier ist dieser Brief an eine Gemeinde gerichtet, die noch viel schlimmere Dinge durchmachen würde. E a palavra está os lembrando de que as coisas que eles estão passando agora de ruim é para que eles aprendam algo, para que a fé deles ainda seja fortalecida. Und die Schrift sagt uns, dass sie diese Probleme durchmachen, damit sie lernen und damit sie im Glauben gestärkt werden. E a seguir ele diz, então, quando vier algo, tenha certeza que é o Senhor fazendo algo na vida de vocês. Und dann sagt er also in anderen Worten, hey, wenn so ein Problem aufkommt, dann sei dir gewiss, dass es Gott ist, der in dein Leben wirkt. Sabe por quê? Porque aí vem esse versículo 6. Und weißt du warum? Denn dann lesen wir in Vers 6. Ainda na parte B, desculpa, do versículo 5, né? Tut mir leid, in Vers 5. Não se magoe com a sua repreensão. Lass dich nicht entmutigen, wenn er dich zurechtweist. Aqui, dizendo assim, não se magoar é não desanimar. Also ja, hier ist es auf Deutsch ziemlich klar, also lass dich nicht entmutigen. Né? Agora que está acontecendo isso na minha vida, vou deixar a igreja, vou deixar de ler a Bíblia. Also sag nicht einfach, hey, ich verlasse jetzt die Gemeinde, ich höre jetzt auf, das Wort zu lesen. Deus me deixou, Gott hat mich verlassen, vou deixar ele também. dann werde ich ihn auch Não, verlassen. a palavra de Deus está dizendo, não se magoe, não se desanime Nein, ganz im Gegenteil, lass dich nicht entmutigen, com alguma repreensão que venha de Deus. wenn Gott dich zurechtweist. Porque agora sim, no versículo 6, Denn dann in Vers 6 heißt es, porque o Senhor disciplina a quem? A quem que o Senhor disciplina? denn wen erzieht der Herr, wen weist er zurecht? A quem Ele ama. Gott weist den Então Ele zurecht, die er está liebt. te amando, Ele está me amando na disciplina. Das heißt, er liebt dich und er liebt mich, wenn er uns diszipliniert. Ele tem o propósito de derramar o seu amor. Er hat einen Plan, seine Liebe über uns E é exatamente auszugießen. às vezes que nós passamos pelo sofrimento ou pela dor por causa do amor de Deus Und por manchmal nós. machen wir eben Krisen durch wegen der Liebe É Gottes. sinal de que für Deus uns. está conosco, está trabalhando no nosso coração. Es ist ein Zeichen dafür, dass Gott in unser Herz arbeitet. Por exemplo, quando o Jonas foi enviado à missão de levar a palavra de Deus a Nínive, aquela cidade. Beispielsweise, als der Prophet Jonas von Gott gesandt wurde, zur Stadt Nineveh zu predigen. Jonas, ele foge dos propósitos de Deus e Deus faz o quê? Vai atrás dele, né?
Ja. meio que manda, né? Ele vai parar dentro daquele peixe, Der volta para os caminhos de Deus. Vai lá, para lá que você tem que ir. Prophet, er flieht vor dem Plan Gottes, aber letztendlich wird er von einem Fisch verschluckt und Gott schickt ihn dann wieder auf den richtigen Weg. Esses momentos em que a dor e o sofrimento vêm a partir da bondade, do amor de Deus, é para nos colocar de volta nos caminhos. Wenn Leid kommt wegen der Liebe Gottes, dann ist es nur dann, um uns in den richtigen Weg wieder Porque zu Deus weisen. disciplina a quem ama. Den Gott, er erzieht diejenigen oder er weist diejenigen zurecht, die er liebt. E a palavra diz aqui ainda que ele até castiga no sentido de, né, trazer de volta aquele a quem aceita como filho, aquele a quem crê nele. Also an diejenigen, die wirklich seine Kinder sind, die ihn lieben. E isso é algo muito forte para nós. Talvez você, quando você já tem filhos, Genau, die erzieht er. Und das ist etwas ganz Starkes. Also wenn du selbst vielleicht Kinder hast, e às vezes eu acho que eu sou um pouco duro com os meus filhos na hora de educar. und manchmal denke ich, dass ich selbst ein bisschen zu hart bin, wenn ich meine Kinder dann erziehe. E aí, às vezes, vem alguns pais, vêm falar, né, da dificuldade que está tendo com seus filhos, de educar também. Und dann kommen vielleicht auch andere Eltern und sprechen über ihre Probleme, die sie haben, die Kinder zu erziehen. E aí eu logo penso assim, não, mas faz parte, né, as coisas são assim mesmo, tenha paciência, vai passar. Dann denke ich mir, ja, das ist irgendwie schon so und habe Geduld und ja, das wird irgendwie schon passen. E aí vem os meus filhos, fazem exatamente a mesma coisa do que os outros pais estavam reclamando, que os filhos deles fazem. Und dann kommen vielleicht meine Kinder und machen genau das, was die anderen Eltern über ihre Kinder sich beschwert E eu haben. quero logo disciplinar eles. Und ich will die gleich A zurechtweisen. paciência, né, que eu falei para os outros pais, tenha paciência. Eu já queria disciplinar os meus filhos. Und obwohl ich vielleicht dann den anderen Eltern da irgendwie Geduld empfehle, werde ich selber ungeduldig. Porque quando é o nosso filho, é diferente. Wenn das unser eigener Sohn ist oder Tochter, dann ist es anders. A gente, por amar muito eles, a gente quer logo, às vezes, disciplinar. Weil wir sie so sehr lieben, wollen wir sie vielleicht gleich E zurechtweisen. veja que é assim mesmo que Deus também faz conosco, às vezes. Und so ähnlich macht es manchmal Gott mit uns. Ele também, assim como o nosso Pai Celestial, Ele quer, por amor, porque nós somos os filhos dele, Ele quer nos corrigir. Als himmlischer Vater, aus Liebe, möchte er uns zurechtweisen, wenn wir was falsch machen. Não mexe com isso, filho. Sai daí, não mexe na tomada. Mein Sohn, jetzt fass da nicht in die Steckdose É rein. perigoso. Es ist gefährlich. Vai dar errado. Sai daí. Es wird schief gehen. Deus, Ele corrige porque Ele ama. Ele disciplina porque Ele ama. Gott weist zurecht, weil er E, liebt. e na disciplina existe sofrimento, existe dor. Und in der Rechtweisung, beim E Disziplinieren, às vezes nós gibt es Leid und não Schmerz. entendemos por que precisa ser dessa forma, Deus. Und manchmal verstehen wir nicht, warum es genau auf diese Art und Weise sein muss. Porque eu precisei, talvez, perder esse emprego. Warum muss ich vielleicht diesen Job verlieren? Porque o Senhor levou essa pessoa. Warum hast du diesen Menschen von mir weggenommen? Senhor, por que isso, por que aquilo? Warum dies oder warum Muitas das, Herr? vezes nós não iremos entender, irmãos, o Und motivo oftmals- do sofrimento ou da dor. Werden wir nicht den Grund für unseren Schmerz oder Leid verstehen. Mas a palavra nos relata aqui o para quê Aber das Ela Wort berichtet uns, pode servir para mim e sua vida, dass es für dein und mein Leben, para que nós possamos sair mais próximos do Senhor. dazu dienen kann, damit wir Gott näher stehen. E porque Deus permite o sofrimento, e a segunda coisa aqui, Und der zweite Punkt wäre dann, porque Ele quer moldar o nosso caráter. Gott lässt Leid zu, weil er unser Charakter formen Deus, möchte. Ele nos ama tanto que Ele não quer deixar nós assim como Ele nos encontrou. Gott liebt uns so sehr, dass er nicht zulassen will, dass wir so bleiben, wie er uns aufgefunden hat. Transformação, também através do sofrimento, faz parte da vida cristã. Veränderung, und zwar auch Veränderung durch Leid, ist Teil eines christlichen Lebens. Se Jesus, o nosso mestre, veio para passar pelo sofrimento, Wenn Jesus Christus, unser Meister,
auf die Welt gekommen ist, um auch Leid Como durchzumachen. nós, que somos os seus seguidores, vamos querer pegar outro caminho, pegar atalho que vai nos levar para fora daquilo que o nosso mestre precisou passar? Wie können wir seine Nachfolger dann eine Abkürzung nehmen und ihm nicht dieses Leid machen, den er selbst durchmachen musste? Passar pelo sofrimento é também seguir os passos de Jesus, Leid durchzumachen ist auch Teil davon, Jesus Christus para nachzufolgen, que o seine nosso Schritte coração nachzulaufen, esteja cada vez mais parecido com o dele. damit Amém? unser Herz seinem Herz immer ähnlicher wird. Em 1 Pedro 1,7 diz: In 1. Petrus Kapitel 1, Vers 7 steht: Assim acontece para que a fé de vocês, muito mais valiosa do que o ouro que perece ao ser provado pelo fogo, seja provada e resulte em louvor, glória e honra quando Jesus Cristo for revelado. Denn diese Prüfungen geben euch Gelegenheit, euch in eurem Glauben zu bewähren. Genauso wie das vergängliche Gold im Feuer des Schmelzofens gereinigt wird, muss auch euer Glaube, der ja unvergleichlich viel wertvoller ist, auf seine Echtheit geprüft werden. Und wenn dann Jesus Christus in seiner Herrlichkeit erscheint, wird eure Standhaftigkeit euch Lob, Ruhm und Ehre einbringen. A palavra diz aqui que esta igreja estava passando provações para que a fé deles fosse provada e aquilo então resultasse em louvor. Und das Wort sagt uns da, dass diese Gemeinde Schwierigkeiten durchgemacht hat, damit ihr Glaube geprüft wird und bewährt und dass daraus letztendlich Lobpreis resultiert. Ou seja, como que essa igreja iria passar por essa prova ou sair desta situação? Oder wie würde nämlich die Gemeinde diese Prüfung durchmachen? Wie würde sie diese bestehen? Iria se tornar, por causa do sofrimento, uma igreja, vamos dizer assim, arrogante, querendo seguir os seus próprios caminhos, deixando Deus? Würde es durch den Leid eine Gemeinde werden, die ihre eigenen Wege geht und Gott verlässt? Ou uma igreja que se tornasse ainda mais humilde por causa do sofrimento, percebendo que são limitados, somos limitados. Oder würde diese Gemeinde vielleicht demütiger werden, weil sie vielleicht merkt, dass wir alle limitiert sind und wie klein wir wirklich sind? Porque quando vem assim o problema, né, a dor, nós percebemos que o nosso corpo não vai durar para sempre. Né? Dann werden Probleme kommen oder auch Schmerzen kommen, dann merken wir, unser Körper wird nicht ewig Essa währen. vida é passageira. Wir merken, dass dieses Leben hier vergänglich ist. E quando isso bate no nosso coração, o que é que acontece com ele? Nós buscamos por isso mais a Deus ou não? Und wenn wir eben das erleben, was macht unser Herz dann? Suchen wir dann mehr nach Gott oder weniger? Nós tentamos achar caminho para encontrar a cura para a morte, vamos assim dizer? Versuchen wir dann nach einer Art von Heilung gegen den Tod zu finden? Oder? Porque é isso que o mundo ele tenta nos oferecer. Und das ist auch etwas, was die Welt uns anbieten möchte. Você pode ter sucesso no que você quiser, como você quiser. Basta você buscar. Du kannst Erfolg haben und erfolgreich É isso sein que o in was mundo- immer, was du möchtest. Oder du musst nur danach suchen und dein Bestes geben. Essa é a mentalidade do mundo. Und das ist die Mentalität der Welt. Mas aqueles que estão em Deus, quando vem o sofrimento, quando vem a dor, nós percebemos, nós temos um limite, uma data de validade aqui. Aber wir merken, wenn wir mit Problemen konfrontiert werden, wenn wir Leid erfahren, wir sind limitiert. Wir haben ein Ablaufdatum. E nós precisamos, por isso, de Deus. Und genau deshalb brauchen wir Gott. Precisamos ter, por exemplo, mais compaixão também pelos que estão sofrendo. Und deshalb brauchen wir auch mehr Mitgefühl mit denjenigen, die leiden. Quando a gente passa por uma dificuldade, né, e a gente depois vê a outra pessoa passando pela mesma coisa. Wenn wir eine schwierige Zeit durchmachen und danach jemand anderes sehen, der genau dasselbe durchmacht,
nós entendemos, eu sei o que você está passando. dann verstehen wir es richtig. Ich verstehe, was du Essa durchmachst. compaixão pode crescer no nosso coração. Und dieses Mitgefühl kann in unser Através do Herz wachsen. sofrimento que você está passando hoje. Und zwar einzig und allein. Deus pode estar te preparando para ser um canal de bênção na vida do outro que vai sofrer talvez o mesmo amanhã. Genau, und das kannst du eben nur durch diesen Leid lernen. Und vielleicht bereitet dich Gott heute vor, damit du jemandem helfen kannst, der noch später dieses Leid selber durchmachen wird. Onde você vai poder dizer, eu passei pelo que você está passando. Wo du dann sagen kannst, hey, ich habe das selber durchgemacht, ich stehe jetzt an der anderen Seite. Tenha fé, pois Deus esteve comigo o tempo todo. Habe Glaube, denn Gott stand die ganze Zeit bei meiner E Seite. assim como eu estou vencendo em Cristo, você pode vencer em Cristo também. Und so wie ich in Christus siege, so kannst du auch in Christus siegen. Através do sofrimento, a sua voz pode virar a voz de Deus para aquela pessoa que está passando pelo Durch sofrimento. den Leid, durch den Leid, den du durchgemacht hast, kann deine Stimme zur Stimme Gottes werden für eine Person, die gerade dasselbe durchmacht. E doa o quanto doer. Und egal wie sehr es auch wehtut, Deus, Ele permite nós passarmos por certas coisas para que a gente continue confiando nele. da lässt Gott gewisse Sachen zu, damit wir weiterhin ihm vertrauen, Que você persevere na sua fé, dass du an deinen Glauben festhältst. confiando, mesmo nessa situação de sofrimento e dor, eu sei que o meu Deus continua fiel. Im Vertrauen, dass auch in diesem Moment von Schmerz und Leid weiß ich, mein Gott bleibt mir treu. Esse tipo de fé que Deus quer criar em nosso coração através do sofrimento. Und genau diese Art von Glaube möchte Gott in unsere Herzen kultivieren durch das Leid. Quando o ouro passa pelo fogo, e ali ele é provado, a palavra está dizendo, a fé de vocês é ainda muito mais valiosa do que o ouro. Wenn Gold durch das Feuer geht, dann geht es durch, um gereinigt zu werden. Und das Wort sagt uns, euer Glaube ist viel, viel mehr wert als Gold. Está sendo moldada para que você resplandeça a glória de Deus e outros possam ver Jesus na sua Und vida. es wird geprüft und geformt, damit es sehr hell scheint, damit anderen die Ehre Gottes in deinem Leben sieht. E, irmãos, terceiro, por que Deus permite o sofrimento? Und zum dritten Punkt, warum Gott Leid zulässt, Para nós concluirmos essa olhada aqui, essa meditação na palavra de Deus. und jetzt auch hier diesen Blick auf dem Wort abzuschließen, Não se esqueça disso. vergesst nicht, Deus permite ainda o sofrimento, porque ainda não é o fim. Gott lässt immer noch Leid zu, weil es immer noch nicht das Ende Se ist. você está passando pela dor, está sofrendo, lembre-se disso, esse não é o fim. Não chegou o final ainda. Wenn du durch Leid durchgehst, wenn du durch Probleme durchgehst, dann sei dir gewiss, es ist noch nicht das Ende. Às vezes é como a gente ir para uma viagem para um outro país e a gente tem uma escala para fazer. Manchmal ist es so ähnlich, wenn wir irgendwo hinreisen, aber wir müssen umsteigen. Né, a dona Isa, né? Ina. Ina, né? Veio do Brasil, agora fez escala não? Fez escala em Lisboa, né? Zum Beispiel die Ina, die Mutter von Juliana, die kam aus Brasilien, musste in Lissabon umsteigen. Parou lá, olha aqui, todo mundo falando português, vou ficar por aqui mesmo. Schau mal hier spricht ja jeder Portugiesisch, da kann ich ja gleich hier bleiben. Mas ela sabia, o destino final dela ainda não tinha chegado, era Alemanha o destino final. Aber sie wusste, das war nicht ihr Endziel. Ihr É lá que Endziel war estava Deutschland. esperando a família ali para pegar ela no aeroporto. Erst in Deutschland hat ihre Familie auf sie dort gewartet. Essa sensação, às vezes, que nós temos, talvez de comodidade num local, em algum lugar, talvez aquele dia chuvoso, você não quer sair debaixo da coberta. Und manchmal haben wir auch, dass wir von einem Ort nicht wirklich weggehen möchten. Zum Beispiel, wenn es draußen regnet und du unter der Decke Onde bist. você não quer ouvir nenhuma notícia ruim. Por favor, ninguém me liga, ninguém me manda mensagem. Und dann bist du vielleicht da und möchtest nicht, dass jemand dich anruft oder dass du Nachrichten bekommst. Onde você espera que esse dia vai durar para sempre. No dia seguinte, o despertador não vai tocar para você ter que ir trabalhar. Und dann hoffst du vielleicht an einem freien Tag, dass der Tag für immer hält und dass der Wecker am nächsten Tag nicht klingelt, um dich
aufzuwachen, damit du zur Arbeit gehst. Teve momento em que Pedro estava com Jesus no monte e ali eles tiveram um momento tão bom que Pedro disse para Jesus: Jesus, vamos construir aqui tendas e vamos ficar aqui mesmo. Es gab einen Moment, wo Jesus und Petrus am Berg waren und Petrus fand den Moment so toll, dass er Jesus gesagt hat, Herr, lass uns doch Zelte hier aufbauen und hier übernachten. Nós sabemos que o nosso destino final não é aqui. Aber wir wissen, unser Endziel ist nicht hier. O mundo não é o nosso destino final. Die Welt ist nicht unser Ziel. A Bíblia, a palavra de Deus, ela nos aponta para um futuro onde Deus enxugará toda lágrima. Não haverá mais dor, nem morte. Das Wort Gottes, die Bibel, sie zeigt auf eine Zukunft hin, wo es keine Tränen mehr geben wird, wo es keinen Schmerz mehr geben wird und auch kein Tod. Jesus disse: eu estarei indo, mas estarei preparando morada para vocês. Jesus sagte zu uns, er würde gehen, aber er würde Wohnungen für uns vorbereiten. Em Jesus, na graça de Jesus, no perdão que podemos receber de Jesus pelos nossos pecados. Und in Jesus, in der Gnade Jesus, wodurch wir Vergebung für unsere Sünden Somente empfangen, pela fé, und zwar nur durch den nós Glauben, podemos alcançar salvação da morte, können wir die Errettung vor dem Tod erlangen. salvação de todo sofrimento, de toda dor, Errettung und Befreiung von jedem Schmerz, que ainda von jedem Leid. não chegou completamente hoje. Und heute ist es noch nicht da, Mas vollkommen. ela já está garantida. Aber sie ist uns schon gewiss. Jesus bradou: está consumado. Jesus hat geschrien, es ist vollbracht. Então, irmãos, se Deus ele permite sofrimento para os seus filhos, para você como filho, para você como filha, Wenn Jesus Leid zulässt in deinem Leben als Sohn und Tochter é para nos Gottes, lembrar que ainda não chegou o fim. dann ist es, damit wir uns daran erinnern, E que dass ele- das Ende noch nicht gekommen ist. E ele mesmo disse: no mundo vocês terão aflições, Und er selbst sagte, in der Welt werdet ihr Bedrängnisse haben, mas eu estarei com vocês até o fim dos tempos. aber ich werde bei euch sein bis zum Ende der Zeit. Eu estarei com você, diz o Senhor. Werde bei dir sein, sagt der Herr. Ele está aqui com você, falando com você agora, através da sua palavra. Und er ist hier bei dir, mit dir und spricht zu dir durch sein Wort. Ele está com você nesse momento que você talvez esteja passando por esse sofrimento, por essa dor. Vielleicht machst du einen Schmerz oder ein Leid durch und genau in diesem Moment ist Lembrando Gott bei dir. você que Ele quer fortalecer a sua fé. Und er möchte dich daran erinnern, dass er dein Glaube Ele verstärken quer te möchte. preparar para a eternidade. Er möchte dich vorbereiten auf die Ewigkeit. E assim, olhando para aquilo que Deus tem preparado para nós, nós podemos repetir esse versículo em Romanos 8:18. Und wenn wir auf das schauen, was Gott für uns vorbereitet, dann können wir zurückschauen in Römerbrief Kapitel 8. Que nós podemos considerar os nossos sofrimentos de agora. Eles não podem ser comparados com a glória que em nós será revelada. Den Leid, den wir jetzt durchmachen, das steht nicht im Verhältnis zur Herrlichkeit, die wir noch empfangen werden. Em resumo, irmãos, nós temos um Deus que é bom. Vamos repetir? Vamos falar isso juntos? Zusammenzufassen, wir haben einen Gott, der gut ist. Deus é bom. Gott ist Gut. E Ele passou pela dor. Ele Ele- sabe, Ele conhece a sua dor. Er hat Leid durchgemacht, er kennt dein Leid, er weiß, wie es ist. E está garantido que qualquer tipo de sofrimento será vencido, pois Ele venceu a morte. Und es ist uns garantiert, dass das alles hier besiegt wird, denn er hat bereits den Tod besiegt. Por isso, continue confiando na palavra de Deus. Und deshalb vertraue weiterhin auf das Wort Não Gottes. fique dependendo das situações, das circunstâncias do dia a dia. Sei nicht abhängig von der Situation und von den Tudo Verhältnissen. passará, in mas a deinem Alltag. palavra não passará. Alles wird vergehen. Also Himmel und Erde werden vergehen, aber das Wort bleibt. Mesmo que não esteja parecendo que Deus está agindo, trabalhando, Ele está. Auch wenn es nicht danach aussieht, als würde Gott etwas bewirken, er wirkt. Continue fiel, porque Ele é fiel. Bleib ihm treu, denn Gott ist treu. Continue amando a Deus e obedecendo os mandamentos de Deus. Liebe Gott weiterhin und bleib gehorsam.
E não fique sozinho. Busque comunhão. Não enfrente o sofrimento e a dor sozinho. Und bleib nicht alleine, suche nach Gemeinschaft. Versuch nicht, den Schmerz und den Leid alleine zu bekämpfen. Deus criou a igreja. A igreja é plano de Deus. Gott hat die Kirche geplant E ninguém aqui é perfeito. und keiner hier ist perfekt. Deus criou a igreja para que na nossa imperfeição nós encontremos graça e amor na cruz, em Jesus. Gott hat Kirche geplant, damit wir in unserer Unperfektheit in der Gemeinschaft zu ihm finden. Para que não precisamos passar pelo sofrimento sozinhos, mas Damit wir nicht juntos. Schmerz und Leid alleine durchmachen müssen, sondern dass wir es gemeinsam bekämpfen. Por isso, se você está aqui hoje querendo e ouviu essa mensagem e entendeu e quer falar para Deus, Deus, faça a tua vontade na minha vida. Wenn du also dieses Wort gehört hast und Gott sagen möchtest, Herr, dein Wille geschehe in meinem Leben, Você pode fazer isso hoje. dann kannst du es heute tun. Mesmo que isso vai doer, possa doer, Auch wenn es vielleicht weh tut, auch mesmo wenn du que isso manchmal possa leidest, te custar algo. auch wenn es dich vielleicht etwas kostet. Mas hoje você quer dar esse passo de fé, Aber heute kannst du diesen Schritt tun. entendendo que o plano de Deus é sempre o melhor e perfeito. Im Verständnis, dass der Plan Gottes immer perfekt und vollkommen ist. E você pode hoje dar esse passo dizendo, Senhor, perdoa os meus pecados. Du kannst diesen Schritt wagen und sagen, Herr, vergib mir meine Sünden. Perdoa o momento em que eu quis andar distante do Senhor. Vergib, Herr, mich für die Momente, wo ich von dir entfernt laufen wollte. Perdoa os momentos que eu esqueci que o Senhor existe e que o Senhor me ama. Verzeih mir, Herr, für die Momente, an denen ich vergessen habe, dass du existierst und dass du mich liebst. Obrigado, Senhor, que hoje eu estou ouvindo a Tua palavra. Danke, Herr, dass ich heute dein Wort hören darf. Que eu posso me lembrar que o Senhor é um Deus de amor. Dass ich mich daran erinnern kann, dass du ein Gott der Liebe Que o bist. Senhor está aqui falando comigo e quer me receber de volta. Und dass du heute hier bist und mich zurückempfangen möchtest. Obrigado, Senhor, pela Tua palavra, Senhor. Danke, Vater, für dein Wort. Obrigado, Senhor, porque o Senhor é um Deus que conhece o meu sofrimento. Danke, Herr, weil du ein Gott bist, der mein Leid kennt. Obrigado, Senhor, que o Senhor não me deixou sozinho. Danke, Herr, dass du mich nicht im Stich gelassen hast. Senhor, porque eu entendo isso, Senhor, eu quero colocar a minha vida diante de Ti. Und weil ich das verstehe, Herr, möchte ich mein Leben vor Eu dir quero stellen. ser fiel a Ti, Senhor. Ich möchte dir treu sein. Eu quero, Senhor, andar nos Teus Ich caminhos. möchte in deine Wege laufen. Ó Pai, me ensina, Herr, lehre mir, me guia, Senhor. führe mich. Ó Deus, mesmo que isso seja doloroso, Leite mich, auch wenn es schmerzhaft a ist. Sua vontade seja feita na minha vida. Dein Wille geschehe, Porque Herr. eu sei que neste mundo eu não encontrarei vida, mas somente no Senhor. Denn ich weiß, auf dieser Welt werde ich kein Leben finden, sondern nur in dir. Senhor, ó Pai, Tu estás ouvindo, Senhor, o clamor, a oração de cada um que está aqui, Pai. Herr, du bist hier und hörst die Gebete aller. Tu conheces a situação de cada um, Du Senhor. kennst die Situation aller Menschen. Ó Pai, eu te peço, Senhor, venha, Pai, falar, Pai. Venha, Senhor, Pai, restaurar, Senhor. Und Vater, sprich, Herr, und stelle wieder her. Senhor, eu te peço, venha fazer algo novo nos corações que estão aqui hoje, Pai. Tue etwas Neues in den Herzen der Menschen, die heute hier sind. Ó Deus, Pai, que possamos aqui hoje, Senhor, receber uma porção do Teu Espírito, Senhor, em Vater, nossas vidas. Lass uns eine Portion deines Heiligen Geistes in unser Leben Para empfangen que heute. possamos sair daqui fortalecidos na fé, Senhor. Damit wir hier von diesem Ort gehen, und zwar gestärkt im Glauben. Ó Deus, a Tua palavra, Senhor, gerando fé Dass em nossos corações. dass dein Wort Glaube O generiert Teu in unsere Espírito, Herzen. Senhor, gerando força, Senhor, em nós, Pai. Dass dein Geist Stärke bewirkt Pai, in o unser Leben. mesmo Espírito que ressuscitou Jesus da morte, Denn derselbe Geist, der Jesus von den Toten auferweckt hat, aquele que habita nos Seus filhos, Senhor. ist derjenige, der in deinen Kindern wohnt. Ó Pai, liberte agora, Senhor, os corações. Befreie Herzen, Herr. Ó Pai, que corações aqui sejam, Pai,
recebam leveza, Senhor, que toda a carga, Senhor, vinda do inimigo possa sair em nome de Jesus. Herr, entferne jede Last aus den Herzen, die von dem Feind kommt. Nós te pedimos, Pai, e dizemos amém, Wir Senhor. beten, Herr, und sagen gemeinsam Amen. Amém, Senhor. Amém. Nós vamos celebrar a ceia do Senhor. Wir wollen gemeinsam das Abendmahl zusammen